receber premiação a dupla azul masculino do campeonato. Gabriel Neto, cheque mate. Rose Belmo, Canosa. Kleber Silva e Yuri. Receber premiação, a dupla azul masculino pesadíssimo, Wesley Mamed, Suede Cunha, Ismael Mesquita e Naldo Vasconcelos. Receber premiação. Combate. Thank you.
Atenção aos atletas da categoria adulto faixa roxa, do leve ao pesadíssimo, área de concentração. Adulto faixa roxa, do leve ao pesadíssimo, área de concentração, e atentar aos chamados anotadores. Receber premiação, Master Azul Masculino Médio, Alcenir Pérez, Bruno Farias, Wendel Paulo, Marcelo... Receber premiação, Master Azul Masculino Absoluto, Jorge Augusto, Micael Ataíde, Jaime Souza.